professor Marcos Trindade Nunes. Marcos Trindade é de Rio de Contas, cidade da Chapada Diamantina. Ele é professor de história, exerce a atividade de bancário na função de gerente. É maestro. Em 1985, ele regeu aquela filarmônica, a Sociedade Filarmônica Lira dos Artistas, de Rio de Contas, da sua terra natal. No início de 2000, ele veio para Otinga trabalhar na agência local do Banco do Brasil e, por sua dedicação, criou uma escola aqui em Otinga de música, ensinando solfejo e teoria para mais de 50 alunos. Mas logo depois também ele foi transferido, não é? Aí a gente ficou sem instrutor. Agora estamos começando. Inclusive, o Marcos, professor, fez uma surpresa, ele está presente. Marcos, vai ficar o violão depois para você dar uma palhinha. Obrigado. Thank you.